Salve a todos do canal da Mob Reis, galera. Eu abri a parte da embreagem dessa YBR pra gente olhar e identificar o barulho. Então, e o óleo não quebra. Aqui é pra gente fazer só um teste pra saber porque ela tá com barulhozinho na campana, certo? E a gente vai fazer ela ligar ela nessa furadeirazinha agora, ao vivo e a cores. Só aqui na oficina Mob Reis. Não tá passando óleo porque não tem óleo, beleza? É só pra gente fazer um teste. E graças a Deus eu racei onde é o barulho. É na campana, no dente mesmo. Que ela tava com uma marcaçãozinha. Aqui, ó. E o dente, ó. Certo? Curte, comenta, compartilha, se inscreve. Só aqui na Oficina Mob Reis, pra glória de Cristo Jesus.